O que está acontecendo com o nosso país? Estão acabando com o Brasil. Aê, Dilma, vá se fuder. Que merda é essa, Brasil? O que é que tá acontecendo? Os moleques tão na esquina, matando para não tá morrendo. Olha só esse veneno, a saúde está esquecida. Primeiro a Copa do Mundo, agora a merda das Olimpíadas. Por favor, acorda meu povo, percebam que está tudo errado. 2018, o jeito vai ser o Midim virar um candidato. Se pá, um vereador, ou quem sabe um governador. Mas não vejo ele de terno e gravata roubando meu povo, ele não é corrupto. Esse Brasil tá imundo, cadê nossa educação? Eles não ligam pra gente, só nos conhecem tempo de eleição. Olha a sua corrupção, estão gastando o nosso dinheiro com puta, carro e droga, e nós aqui tudo sem emprego. Vocês acham que isso é certo? Então segura essa rajada. Pra eles parece um tiro, mas são apenas minhas palavras, que juntas têm o poder de demonstrar o que muitos não vê. E atacando esses fila da puta que estão no Senado e são do PT. Não queiram me comprar com remédio, dinheiro, carro e comida. Quero educação e saúde, que o que de bengala com o cu da Dilma. Que se for do Brasileirão e que se for da CBF. Posso gostar de futebol, mas eu não dou moral pra esses filha peste. Que não honra sua camisa, nem o escudo que tá no seu peito. Tem a vergonha da Petrobras, nossa mola vagia de dinheiro. Não temos direito a emprego, esse Brasil está pobre, corrupto por todo lado. E hoje só vive aqui quem pode. Não podemos fazer nada, mesmo assim não calo a boca. Enquanto eu viver, pode ter certeza que eu vou falar sobre essas coisas. Acho até que é graça, que todos esses candidatos prometem o cu, prometem a vida e nos deixa de lado. Eu já tô é preocupado, querem que eu fique calado. Maceió, se você vacila, ligado, vira finado. Cadê a nossa saúde? Hospitais estão lotados. O Neymar machucou a coluna e os otários tudo preocupado. E nós que não temos dinheiro, diz aí o que vamos fazer. Se tô doente, vou pro hospital, só lembram de mim quando tu morrer. Tamo mais forte que nunca, quebrando com esses políticos. Saúde e educação, hoje só tem pra quem é rico. A Dilma tá uma palhaçada, acabando com nosso Brasil. Os impostos tá aumentando, pra você ver, esse é o Brasil. Na moral, vou mandar uma ideia, é isso que tá acontecendo. Os moleque metendo fita para poder tá sobrevivendo. Diz aí se isso é certo, eram pra ele tá trabalhando, dando orgulho à sua família, ou quem sabe talvez estudando. Mas o sistema tá foda, não nos dá chance pra isso. É por isso que eles preferem tudo viver correndo esse perigo. Mas enquanto eu tiver boca, enquanto eu tiver vivo, relato esses fatos, mesmo que isso seja um risco. Como já disse o Alex, coloco o fuzil na minha mão, que eu vou até Brasília, acabo com a Dilma, acabo com a eleição. Eu não sou periculoso, e pra quem não me conhece, nordestino, alagoano, contra o sistema Danilo EDR.